Aos assuntos de Brasília, o Supremo Tribunal Federal deve continuar o julgamento sobre a constitucionalidade das emendas de relator hoje. Ontem, a presidente do Supremo, Rosa Weber, votou contra. Acompanhe com Paula Lobão. A ministra Rosa Weber votou contra as emendas de relator. No entendimento da ministra, o dispositivo é inconstitucional, porque viola o direito à informação e separação de poderes. Relatora das ações apresentadas por partidos de oposição que pedem a derrubada desse tipo de emenda, a presidente do STF afirmou ainda que as mudanças feitas pelo Congresso até agora para ampliar a transparência não atendem à determinação do STF. Determinar a todas as unidades orçamentárias e órgãos da administração pública em geral que realizaram o empenho, liquidação e pagamento das despesas classificadas sob o indicador orçamentário RP9 nos exercícios financeiros de 2020 a 2022, a publicização dos dados referentes aos serviços, obras e compras realizadas com tais verbas públicas, assim como a identificação dos respectivos solicitadores e beneficiários, de modo acessível, claro e fidedigno, no prazo de 90 dias. Depois do voto de Rosa Weber, a sessão foi encerrada. Lembrando que o Judiciário entra em recesso de fim de ano na terça-feira. A expectativa é que a maioria dos ministros siga a relatora e se posicione contra a maneira como esse pagamento é feito hoje. Há possíveis dois caminhos: ou o STF determinaria o fim dessas emendas, ou autorizaria continuar, desde que com novas regras de transparência na aplicação dos recursos. Nos bastidores do Congresso Nacional, parlamentares vinculam esse julgamento à aprovação da PEC Furateto. Partidos de oposição ao governo de Jair Bolsonaro são contra as emendas de relator. Alegam que o pagamento não tem transparência e é irregular. E o Congresso defende esses repasses, quer que as emendas sejam mantidas. Uma resolução para ampliar a transparência das emendas de relator foi apresentada em conjunto por Câmara e Senado. O relator vai ser o senador Marcelo Castro. Bom, conosco nesta manhã de quinta-feira, comentando as principais notícias do dia, sejam bem-vindos Diogo Schelp, também deputado Coronel Tadeu. Deputado, começando com o senhor então, estamos acompanhando com bastante atenção esse julgamento, qual a importância dele, o que pode mudar? Bom dia, Adriana, bom dia, Schelp, bom dia, Tiago, e a todos aqueles que nos assistem. Esse julgamento ele tem uma importância fundamental, principalmente para o Poder Executivo. O que aconteceu quando essas emendas de relator foram implantadas é que o Poder Executivo ficou sem caixa para fazer absolutamente nada. Foi uma concentração de dinheiro muito grande na mão de deputados e senadores. Se eu me recordo bem do valor, são aproximadamente 16 bilhões de reais num orçamento absolutamente enxuto. Qualquer coisa que o governo quisesse fazer, ele não poderia mais. O que já estava empenhado, o que já estava destinado, já constava do orçamento. Essa pequena sobra, que é chamada de recursos discricionários, que é, no orçamento chama-se RP2, ele praticamente deixou de existir. Então, se eu quisesse implantar um novo programa, eu não conseguiria mais. Isso engessou demais o Poder Executivo. E aos deputados e senadores foi dado um poder político enorme, porque com esse dinheiro eles vão para suas bases e o que a gente ouve falar, a narrativa de que seria uma distribuição justa, isso não acontece. O próprio estado de São Paulo tem municípios que nunca viram uma emenda de parlamentar. Imagina isso nos outros estados, por exemplo, Minas Gerais, que tem mais de 800 municípios. Fica praticamente impossível você atender com 50 deputados federais que tem Minas, mais 3 senadores, querer colocar dinheiro em todos os municípios. Então isso engessou demais o executivo e virou um poder de barganha na mão dos políticos. Bom, Diogo, o que pode acontecer, porque os parlamentares agora vêm discutindo alternativas a isso e é saber qual que vai ser a abrangência mesmo de uma decisão do Supremo inviabilizando as emendas de relator. Exatamente, Tiago. Bom dia a você, bom dia, Adriana, bem-vinda de volta. Bom dia, Coronel Tadeu e a todos que nos acompanham. O voto da ministra foi realmente muito técnico, basicamente um voto perfeito do ponto de vista técnico da constitucionalidade. É um voto que, de fato, estabelece
essas emendas de relator como inconstitucionais, a não ser no seu uso original, no seu uso legítimo, que seria de servir como um instrumento para corrigir pequenas falhas no orçamento, um instrumento nas mãos do relator do orçamento. Mas não é para isso que tem sido usado, não é dessa forma que as emendas de relator, também chamadas de orçamento secreto, são usadas. A questão da transparência foi crucial para esse voto da ministra Rosa Weber, e ela também, você mencionou, né, a questão das propostas que estão sendo feitas no Congresso para superar essa questão. A ministra recebeu em mãos um texto com essas propostas, com ideias para cumprir, digamos assim, requisitos de transparência, entre outros, e conseguir fazer passar essa proposta, e ela usou essas propostas para embasar ainda mais o seu voto. Ela disse que essas propostas comprovavam o fato de que as emendas de relator, da forma como são usadas, são inconstitucionais. O que pode acontecer a partir de agora, infelizmente, é que outros ministros do STF, em seus votos, amenizem essa situação, amenizem essa proibição, digamos assim, buscando um meio termo, um meio termo negociado, um meio termo que possa, de alguma forma, atender aos anseios, aos desejos dos parlamentares. Infelizmente, essa é uma possibilidade. O correto mesmo seria seguir integralmente a tese da ministra Rosa Weber, a de que as emendas de relator só servem para corrigir pequenos erros no orçamento. Ô, coronel, é possível prever como devem votar os próximos ministros? Não, é difícil, Adriana. A gente sabe que alguns ministros do Supremo Tribunal Federal têm contatos dentro do Congresso com senadores e deputados, mas eu vou apenas arriscar um palpite. Eu acredito que não deverá mudar muita coisa. O que eles devem cobrar para que eles também não sejam pressionados é essa questão da transparência, que ainda ela não existe. O processo ele acaba sendo muito simples, mas para não deixar muito claro quem exatamente está pegando esse recurso, ele acaba não sendo divulgado. Prefeitos, vereadores, entidades filantrópicas, todas essas pessoas, elas acabam indo para o Congresso Nacional e tentando fazer contato com parlamentares para obter recursos. Isso é legítimo, né? Uma Santa Casa, né? Um asilo, por exemplo, eles vão lá se recorrer. Só que o deputado, ele indica ou não, vai ser opção dele, é uma opção política dele. Mas também, lá na frente, ele não sabe se esse pedido vai ser atendido, porque isso fica concentrado na mão do relator. O relator, praticamente, é que vai definir, por acordos políticos internos, uma parte para a Câmara dos Deputados e outra parte para o Senado, e aí, então, é onde a justiça, até entre os próprios parlamentares, ela acaba inexistindo. O que vai ser colocado na mesa é: vamos dar transparência a isso? Aí cada centavo terá que ser divulgado, para qual município foi, qual parlamentar que indicou. Aí sim nós teríamos um jogo muito mais limpo. Então há muita reclamação, até por parte dos parlamentares, que esse jogo não está sendo feito dessa forma. E o Supremo, então, vai ter que ditar essa regra para que a coisa comece a fluir de uma forma muito mais aberta, muito mais correta e transparente, para que todos nós saibamos quem são os verdadeiros donos desses recursos. Ô Diogo, e só para fechar essa discussão, é possível que o Supremo não encerre essa análise nesse ano ainda, fique para ano que vem, ou deve encerrar esse ano sim? Existe sim a possibilidade, apesar de ter havido aí alguns jornalistas conversaram com Alexandre de Moraes, por exemplo, na saída de um evento e perguntando, né, sobre a perspectiva, e Alexandre de Moraes teria dito que isso terminaria ainda esta semana. No entanto, existe sempre a possibilidade que algum ministro peça vistas, né, desses autos, desse processo, e isso então acaba sendo adiado para o ano que vem.